Pátio de britagem e estocagem é um local estratégico para a produção dentro de uma mineradora. Nele, o fluxo de veículos e equipamentos é intenso. Assim como nas leis de trânsito, devem existir regras para a circulação nesses locais. Mas neste caso, elas são específicas para cada empresa, pois as características do terreno variam. E tem mais, os veículos devem contar com itens de segurança, como faróis e dispositivos sonoros. Vamos falar mais sobre esse assunto? Neste programa, você vai ver quais são os itens de segurança indispensáveis para os veículos e por que os treinamentos e cursos de reciclagem são importantes para o seu dia a dia de trabalho. Dentro de uma mineradora, cada equipamento precisa ter sinal sonoro capaz de indicar o início de sua operação e de sua ré, acoplado ao sistema de câmbio de marchas, rádio de comunicação, inclinômetro para bloquear o levantamento da báscula quando houver certo desnível entre as laterais do caminhão, faróis, luz, buzina, sinal de indicação de mudança do sentido de deslocamento e espelhos retrovisores. Já os caminhões também precisam contar com sensor para não elevar a báscula caso a tampa traseira não abra, revestimento antiaderente, sopro de ar ou aquecimento da caçamba para evitar a formação de carga morta e garantir a estabilidade do veículo, lâmpada de lux terapia no interior da cabine, que se acende assim que o motorista aciona o freio de estacionamento. Isso diminui a sonolência do operador de caminhão. E todos os veículos devem trabalhar com os faróis acesos. Os operadores de carregadeira, patrol e trator devem sempre olhar para trás, antes e durante cada manobra a ré, assim como o operador de caminhão deve olhar pelos retrovisores. Agora que você entendeu quais são os principais procedimentos de segurança, é hora de ver um exemplo comum de como pode ser feita a entrada de um veículo no pátio de operações. Primeiro, o condutor do veículo se aproxima do pátio e solicita pelo rádio permissão ao operador da carregadeira para entrar. O operador da carregadeira conclui o que estiver fazendo, paralisa sua operação e comunica os operadores dos outros equipamentos que estão no pátio ou que estão fazendo o transporte de minério para o pátio. O operador desce da carregadeira. Com isso, ele envia um sinal para os outros equipamentos presentes no pátio e todos eles retomam suas operações fora do pátio ou estacionam e descem dos equipamentos. Assim, o veículo está liberado para entrar no pátio com segurança. Só depois que o veículo sai do pátio é que o operador pode retornar para a cabine da carregadeira, liberando então os demais equipamentos para retornar às operações dentro do pátio, já sem risco para o veículo. Quem vai falar um pouco mais sobre esse assunto é o José Bonifácio, que é operador de equipamentos. Bonifácio, quais recomendações você pode passar para a gente? Para você ser um operador de máquina pesada, você tem que ter um treinamento. Esse treinamento é válido por um ano. Após um ano, você tem que fazer uma reciclagem para operar novamente o equipamento. E sobre o controle de sono, o que a empresa pensa para o trabalhador? O sono é muito importante. Para você trabalhar bem à noite, você tem que descansar bem durante o dia. Então isso nós temos um turno, realmente turno, e durante o dia nós descansamos para trabalhar à noite. Quem está autorizado a entrar no pátio de britagem? Só as pessoas habilitadas. Caso contrário, a pessoa tem que chamar no rádio o operador da máquina, o equipamento que está na Praça Moega, para ele liberar a entrada. Caso contrário, não pode entrar na Praça da Moega. Tem que estar habilitado e com autorização. Com certeza. Perfeito. Muito obrigado, Bonifácio. E por falar nisso, vamos aprofundar um pouquinho nesse tema. Todos os trabalhadores que entram na mineração pela primeira vez ou que mudam entre superfície e subsolo devem passar por dois tipos de treinamento. O primeiro é introdutório e aborda o reconhecimento do ambiente de trabalho. Tem duração de 6 horas diárias por 5 dias.
Já o segundo é específico e foca nas atividades a serem desenvolvidas, como, por exemplo, a movimentação no pátio de britagem. Para a mina de superfície, a duração é de 40 horas para a tarefa realizada em superfície e 48 para o subsolo. Quando houver mudança na operação de máquinas, equipamentos ou processos em que o operador estava habituado, é necessário passar por um novo treinamento. Agora vamos falar um pouco mais sobre segurança. A empresa deve tornar a prevenção e as boas práticas parte da rotina de trabalho. Alguns exemplos são os programas Diálogos Diários de Segurança ou 5 Minutos de Segurança. No início do turno de trabalho, eles podem ajudar bastante. Além disso, é preciso incorporar ao cotidiano da mina atitudes que possam ajudar na conscientização da equipe. Auditorias de práticas inadequadas de segurança, notificações de não conformidade de segurança, relatos de quase acidente, investigações e análise de acidentes servem de alerta para o quanto é fundamental operar no pátio de maneira segura. A empresa também deve realizar campanhas anuais de segurança na operação de equipamentos, envolvendo todos os trabalhadores que operam esses tipos de equipamentos. E lembre-se, se algum veículo precisar de manutenção, procure seu supervisor. Há uma equipe especializada para isso. No episódio de hoje, você aprendeu quais são os elementos que não podem faltar no pátio e nos equipamentos que trafegam nesse ambiente e por que os treinamentos e cursos são fundamentais para engajar toda a equipe e transformar a mina em um ambiente seguro para todos. Esse foi um episódio e tanto. Fique sempre atento às regras de segurança ao circular pela mineradora. Te vejo no próximo programa. Música